Oi, gente, aqui é a Bianca Moraes, mostrando mais um vídeo pra vocês. E hoje, vídeo tutorial de Paradise. Vamos lá? Lembrando que o vídeo está espelhado, ou seja, essa é a minha direita e essa é a minha esquerda, ok? Vamos 8x8, tá bom? Vamos lá. Vai começar com dois passos, começando com a perna direita. Você vai vir com a direita, abre o joelho. Vem com a esquerda, abre o joelho, ok? E nisso, vai o braço ao contrário da perna. Perna direita, mão esquerda. Perna esquerda, mão direita. Ok? Um, dois, um, dois. Um, dois, um, dois. Fechou? Aí vai fechar, descer. Tum, tum, tum. Ok? Abre a perna e o braço direito para cima. Então foi um, dois. Então na contagem vai ficar. Um, dois, desceu. Três, quatro. Tá bom? Agora vai para sua direita, você vai subir para sua direita e vai tum, tá? Também vai abrir o joelho, fechar, abrir o joelho. Duas vezes, tá? E nisso o braço vai ser cruzado, fecha, abre. Tá bom? Cruzado, fecha, abre. Então no começo com a contagem fica. Um, dois, desceu. Três, quatro, certo? Subiu. Cinco, seis. Para finalizar o oito, tá aqui, vai dar dois coices. Um, dois, certo? Coice com a perna direita, tá? Tum, tum, coice, coice. E o braço seria isso, ó. Roda o ombro para frente, tá? Tum, tum. Ou pode ser mãozinha, ó. Soco, soco, tá? Para frente os dois. Só que não junto, separado. Tá bom? Então fez. Tum, tum. Coice, coice, tá? Vamos na contagem. Um, dois, desceu. Três, quatro, a direita. Cinco, seis, coice. Sete, oito. Fechou? Segundo oito, é o mais fácil, tá? Oito. Você vai com a perna direita do coice, vem pra frente e rebola. Pra frente e rebola, tá? Vão ser quatro reboladas. E o braço vai ser tam. Tá? Acho que tá acontecendo a mão em cima. Ó, você vai girar a mão, tá bom? Ó, tum, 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 tum. Ok? Duas vezes. Então fica um, dois, três, quatro. Agora tem mais duas reboladas. O braço vai ser cinco, seis, sete, oito. Fechou? Quatro reboladas, dois braços assim, o terceiro, quarto. Então fica um, dois, três, quatro, bate, cinco, seis, sete, oito. Vamos do começo então. Foi um, dois, desceu, três, quatro, subiu, cinco, seis, coice, sete, oito. Rebola, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Terceiro oito. Você vai, ó, abrir a sua perna direita pra sua direita, tá bom? Tum, tum, tá? Duas vezes. Joelho, joelho. E a mão vai ser, vindo aqui, tum, lateral, depois tum, abaixo. Tá? Vai ser, ó, tum, tum. Tá bom? Rebolou, vem. Tum, tum. No segundo dá uma baixada, tá bom? Tanta, pá, pá. Um, dois. Vai repetir pra esquerda agora. Ombro, perna. Então, um, dois, esquerda, três, quatro. Agora, pra finalizar o oito, vem, ó. Calcanhar, tá? Você vai pegar sua perna direita, colocar o calcanhar no chão e virar o seu pé para a direita, tá bom? A perna direita vem pra esquerda no calcanhar e vira ela pra direita. Aí você vai pôr ela pra cá, pra direita. O calcanhar tá no chão. Vira ela pra esquerda, tá bom? Vai ser isso, ó. Tum, tum, tá bom? Ok? E o braço vai. Tum, tum, tá, ó. A mão ao contrário da perna, dá tipo um empurrão, ó. Tum, tum, tá? Mais uma vez, ó. Calcanhar, ombro. Calcanhar, ombro, tá? Ela vai virando. Ok? Vamos fazer quatro vezes isso. Então fica.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então vamos juntar os três oitos, tá? Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, desceu. Três, quatro, direito. Cinco, seis, coisa. Sete, oito, rebola. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Último oito, vai abrir, tá bom? Você terminou aqui, já abre a perna esquerda, tá? O braço esquerdo vem pra sua lateral e o direito pra sua cabeça em cima. E as mãos, ó, viradas para dentro. Então tá aqui, vai trocar, certo? Só troca. Tanto pra esquerda, vem pra direita. Agora dobra os dois braços, tá bom? Tá aqui, só dobra pra dentro, tá? E a mãozinha que tá pra dentro, vai pra fora. E vai trocar de novo, tá? Então fica. Tam, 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 tam. Isso é bem rápido, tá? Na contagem vai ficar. Um, e, dois, e. Tá bom? Então fez isso, aí você vai pular, fechar a perna. Os punhos vão se encontrar, tá bom? Aqui em cima da cabeça você está cortando, tá? Vou mostrar abaixada. Tá aqui? Você vai, ó, encontrar seus pulsos aqui em cima e vai rodar eles, tá bom? Tá aqui, ó. Roda eles entre si. Ok? A gente terminou aqui. Fechou. Roda, roda, roda. Vai abaixar. Tum, e aponta pra cima. Esse é o último oito. Então vai ser um, e dois, e três, quatro, baixou. Cinco, seis, sete. Tá? Aí o oito, vai ser bem rapidinho, você vai pra sua esquerda, enrola o braço e tum. Tá bom? Tum. Tá? Terminou aqui, vem pra esquerda, tum. E aí vai pra refrão. Vamos fazer mais uma vez esse último oito, tá bom? E depois vamos juntar todos os oitos do pré-refrão, tá bom? Então foi. Terminou aqui, ó. Tan, tan. Abriu. Tan. Dois. Tan. Três. Abaixa. Sobe. Oito. Pá. Então vamos juntar todos os oitos do pré-refrão, tá bom? Então vai. Todos os oito juntos, tá? Da primeira parte. Vamos lá. Cinco, seis, sete, oito. Um. Dois. Abaixa. Três. Quatro. Direita. Cinco. Seis. Coisa. Sete. Oito. Rebola. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Pro lado. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Abriu. Um. E. Dois e três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos pro refrão agora? Vamos lá. Tam, pá. Daqui você vai, ó. Tum pra cima, meio, dois pro lado, dois pro lado. Perninha só isso, tá? Aí você vai vir para a direita, vem para a esquerda, tá? E o braço tá aqui, ó. Vem pra cima, pro meio. Duas para a direita, duas para a esquerda. Na contagem vai ficar um, dois, três, quatro. Aí você vai pular para a direita. Dá um pulo para a direita e abrir a perna. Tá? Tá aqui, vai fazer tum. Tá? Então, pulinho para a direita, o braço ó, vai girar para baixo, tá? Para baixo, para cima, para baixo, para cima. Tá? E você vai abrir a perna, vai pular para a esquerda e fazer de novo. Tá? Então, tum, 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 tum. Pulou pra direita, pulou pra esquerda. Ok? Vai ficar um, dois, três, quatro, cinco, seis. E pra terminar o oito, vem, ó, tum. Tá? Terminou aqui, pulou, ó, a perna direita, ó, vai pra trás, tá? A perna esquerda vai dar uma baixada e o braço puxa. Tá? Tum. Ok? Então esse oito fica. Tam. Um. Dois.
3, 4, 5, 6, 7, 8. E vai virar de frente, tá? Virou de frente, agora o segundo ângulo você vai, ó, tum, tum. Dá essas machadinhas com a perna esquerda, tá? Tum, tum. Vão ser 4 vezes com a perna. E o braço daqui vai ser 1, 2. O 3 no ombro. O 4 abriu. Tá? Então, esse segundo 8 é, fez tum, virou de frente. Perna, perna, ombro, ombro. Aí, pra finalizar o segundo 8, vai tam, tam, vai abrir, pam. Você vai, ó, jogar o quadril, ó, tá? Uma jogadinha de quadril para a direita e esquerda, direita e esquerda. Tá? Também vão ser 4 vezes. Aí, com o braço, vai ser tum, tum, a mão no rosto. Aí, vai abrir, tum, tum, abriu. Aí, o terceiro vai abrir o braço, tá aqui? Tum, tum, e o quarto também, tum, tum. Tá bom? Então, fez tam, tam, abriu a perna direita, tam, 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 tam. Então, esse segundo 8 fica. Pá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos fazer o primeiro 8 e o segundo 8 do refrão. Fez tan, tan, tan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Virou. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Aí o próximo 8. Terminou aqui? Vai juntar a perna e ficar, ó, também só na trocadinha. E o braço vai ser, ó, pra baixo e vai subindo, tá? Vão ser 4 vezes, se não me engano. Vai ser 1, e 2, e 3, e 4. E pra finalizar esse 8, vai, ó, perna direita, vira. E vai jogar o cabelo, tá bom? Tá aqui, tum. Tum, virou, tá bom? É só pisar com a perna direita, jogar quadril e voltar. E vou fazer de novo, 2 vezes, tá? Primeira tem cabelo, a segunda não, tá bom? Tan, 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 tan. Pisa, volta. Pisa, volta. Então esse último 8 fica. Terminou aqui, certo? 1, e 2, e 3, e 4, 5, 6, 7, 8. Então vamos juntar esses 3 8, tá bom? Do refrão. Tan, tan, tan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, cabelo, 6, 7, 8. Vamos fazer o último 8 agora para finalizar tudo. Terminou aqui, vai, ó, tum, tá bom? Perna direita, braço direito, vem, tum, e abaixa. E vai abrir, tum, tá bom? O braço direito vem pra frente, braço direito vem pra trás. Então, tum, tum, um, dois, tá? Agora você vai, ó, pá, tá? Vai subir a perna direita e vai fazer, ó, também a marchinha de novo, tá? E a mão... Vai fazer, ó, chuva caindo, como o Nick disse, tá bom? Tum, tum, tum. Então, fez pá, pá, tam, tam. Ok? 1, 2, 3, 4. Agora o 5 você vai, ó, tum. Tá? Só põe a perna e pisa. O braço direito tá aqui, você vai só tum. Pro seu lado direito, tá bom? Tam, tam. Choveu, choveu, fecha, tá? Duas pisadas, esquerda, direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, pra finalizar, tá? Acabar, 7, tá? Abre a perna esquerda, abre o braço esquerdo. Tum, abriu. E 8, caiu. Perna esquerda, braço esquerdo já estão nas suas posições. Agora só a perna direita e o braço direito vão, ó, tum, tá? A direita só dobra e o braço vem pra cá, ok? Então vamos fazer esse último 8, tá bom? Pisou,
Rebolo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então vamos juntar toda essa parte final do refrão, tá bom? Só o refrão. Pá, pá, pá. Aí vem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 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 Vamos fazer agora tudo junto, tá? O pré-refrão e o refrão. Cinco, seis, sete, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, e dois, e três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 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 oito. Vamos de câmera lenta agora? Forever. Espero que tenham gostado, curta se você gostou e se inscreva no canal. Beijão!